Bom, mas mesmo assim, né, pô? Só mais gastar meu dinheiro num bagulho mais maneiro. Mas, pô, se você pode construir um exército de robôs que são infinitamente mais eficientes em matar que os humanos, ainda não vai ter o efeito colateral de você ter um soldado não sei o quê morto no jornal? Isso daí pode ser a próxima bomba nuclear, tipo, qual é? Não faz, não. Mas é que, tipo, eles já fizeram, mano. Já tá prontos. Eles só precisam tomar a decisão de colocar a produção eles tão, em massa. Eles estão fazendo isso com outras finalidades, uhum. né? Monarca das teorias da conspiração. Cara. É.